Obviamente que se há algo que nos merece total objeção neste processo, é a forma como a Câmara Municipal está a transformar uma receita corrente dos próximos 15 ou 30 anos numa receita imediata cuja afetação é duvidosa. Foi-nos hoje transmitido, como também já tínhamos informação, que as receitas dos paquitos têm vindo a registar uma queda sustentada ao longo dos últimos anos e que isso se prende com dificuldades da Polícia Municipal efetivar a fiscalização. Ora, este é um argumento que para nós não colhe minimamente. E nós julgamos que com a estrutura atual, com a gestão efetiva da Câmara Municipal dos parquímetros e com a colaboração atuante da Polícia Municipal quando necessário, seria possível garantir para a Câmara Municipal essa componente de obtenção de receita que aparentemente está a ser posta em causa. Que num concurso destes não seja feita de forma transparente a apresentação de todos os dados relevantes para a própria apreciação do processo pelos candidatos. Nada lhes é dito sobre o valor do inventário existente, nada lhes é dito em concreto sobre o plano de expansão dos parquímetros, que aqui é referido de uma forma indireta e que é assumido como a concretizar no curto prazo, mas sem qualquer, digamos, especificação do ponto de vista de quais são as áreas, quais são os parquímetros que vão ser colocados. Nada é dito sobre o valor das rendas atuais destes parquímetros, para que obviamente se possa fazer uma especulação, uma estimativa das receitas futuras. E, portanto, por tudo isso, nós julgamos que há aqui, assim, condições para que alguns possam ter acesso à informação privilegiada, que obviamente condicionará o desenvolvimento do concurso. Portanto, nesse sentido, achamos que este concurso é altamente lesivo, como também já o tínhamos dito, do próprio interesse público e, portanto, continuaremos a batalhar contra esta modalidade que aqui foi adotada. E a verdade é que ao longo dos últimos anos, e principalmente nestes dois últimos anos deste mandato, aquilo que assistimos é a um Presidente de Câmara transformado num contabilista de mangas de alpaca e que efetivamente vem para as suas sessões públicas de apresentação das contas da Câmara sem capacidade para demonstrar realizações, sem capacidade para concretizar uma visão e uma estratégia de futuro para a autarquia e a socorrer-se dos indicadores, uns mais diretos, outros mais ou menos encapotados, outros mais ou menos desvalorizados, que vão transparecendo das contas municipais como único argumento para tentar incutir uma avaliação positiva ao seu desempenho. E vamos percebendo, ou confirmando, que este é de facto um modelo e uma gestão completamente estafada e esgotada. Essas contas o que atestam é de uma Câmara que tem vindo a perder em termos de capacidade de concretização, que registra níveis de execução ao nível do investimento verdadeiramente irrisórios, que não chegam aos 40%, é já o segundo ano consecutivo em que a taxa de execução do Plano Plurianual de Investimentos está, francamente, abaixo de metade daquilo que a Câmara se comprometeu a realizar e que vai salvaguardando a sua dita saúde financeira graças a receitas por via de impostos e taxas, que obviamente são pagos por todos os municípios. O IMI continua a ser, como tantas vezes temos dito, a galinha dos ovos de ouro da Câmara Municipal. Todos os anos vai crescendo de forma substancial e, na nossa ótica, abria claramente toda a possibilidade para a Câmara Municipal, neste momento de particular aflição para os municípios, poder aligerar a carga fiscal sem prejudicar a sua capacidade de obtenção de receita. E se há poucas semanas atrás defendemos, protagonizamos e promovemos do ponto de vista estratégico, não do ponto de vista negocial, mas do ponto de vista estratégico, a aquisição do edifício e defendemos aquilo que eram os méritos da requalificação desse edifício, desse espaço, para o desenvolvimento daquela zona da cidade, obviamente não há nenhum dado superveniente que nos tenha feito alterar a nossa posição. Este concurso de ideias da Fábrica Confiança é um exemplo a que os responsáveis municipais, estes e qualquer outros, quaisquer outros, deviam estar muito atentos. Porque, no fundo, foi demonstrado
que há uma enorme apetência dos cidadãos de Braga para darem um contributo em relação àquilo que é o desenvolvimento futuro do seu concelho, aquilo que podem ser as opções assumidas pela gestão municipal. Do ponto de vista cívico, este é um exemplo que nos deixou extremamente orgulhosos e satisfeitos por termos contribuído para que houvesse essa possibilidade de expressão dos cidadãos bacarenses em relação, neste caso concreto, àquele espaço. A Câmara faz melhor e negocia melhor e salvaguarda melhor o interesse público através de processos negociais, porque efetivamente consegue atingir o maior equilíbrio entre os interesses das partes. Neste momento, como é público, há já uma avaliação que aponta para um valor superior àquele que resultou do processo negocial e, obviamente, tudo dependerá no futuro daquilo que for a postura do proprietário ou dos proprietários do ativo a expropriar, porque, obviamente, em sede de contestação judicial, estes valores poderiam até, vamos esperar que não, registar qualquer incremento. Andamos continuamente a corrigir os erros que, por amadorismo, por distração ou por falta de visão, em alguns casos, por força das críticas públicas que a nossa atuação suscita, a nossa, da Câmara Municipal, da maioria socialista, naturalmente, se vem existindo. E a verdade é que, quando nós, na passada segunda-feira, vos referimos que uma das propostas que ia à reunião de Câmara tinha a ver com o plano de ocupação para o antigo quartel da GNR, somos hoje confrontados com a informação de que essa indicação estava errada e que, na verdade, aquilo que foi adjudicado à DOC, à empresa que foi contratada para este efeito, foi apenas, ou seja, a aquisição de serviços de produção de design de interiores e lighting design do projeto de edifício GNR, portanto, de requalificação do quartel. É óbvio que, em relação a essa contratação, para este efeito, se esvaziam os nossos argumentos relativamente à componente da ocupação. Veremos qual é que vai ser o desenlace que esse processo vai ter, se realmente a Câmara vai cumprir ou não com o concurso de ideias.